Quem sai do porto de São Raimundo, em Manaus, rumo aos municípios do Médio Solimões, encontra, a 20 minutos da capital, o distrito de Cacau Pereira. O lugar faz parte do município de Iranduba, a 22 quilômetros de Manaus. Na época de vazantes dos rios amazônicos, atracar na orla de Cacau Pereira é possível apenas por embarcações pequenas. A economia local tem nas olarias a principal atividade, mas a plasticultura é forte e produtiva. Aqui também vive um povo de fé. O que eles mais têm em comum com o resto da população do país? Talvez a devoção pela Santa Padroeira do Brasil. É para a única capela da cidade que as atenções se voltam. Construída há 32 anos, quando Cacau Pereira ainda era uma colônia agrícola, a capela de Nossa Senhora Aparecida quase não mudou. A ideia de se construir um local de oração para atender a população partiu da irmã italiana Bruna, da Ordem das Irmãs Franciscanas Missionárias de Maria. Dona Joaquina Fonseca, uma das mais antigas moradoras do distrito, lembra dos primeiros anos de trabalho da irmã franciscana. E ela vinha para cá para fazer a catequese dos alunos, das crianças, né, que não tinham catecismo. E aí ela surgiu, começou a juntar a comunidade e começou a conviver com a comunidade. Com poucos do tempo, aí ela construiu a capela, né, com a ajuda de muitas pessoas e a ajuda da comunidade, que ela foi construída em mutirão. Tá? É, em mutirão, sabe? E aí, todos os finais de semana, aí se juntava aqui as pessoas dos colonos, tá? E o pessoal da comunidade, minha mãe fornecia comida para eles, e aí começaram a construir a capela. Seu Noé Lima mora há 38 anos na região. Ele veio do Rio Grande do Norte e lembra muito bem dos meses em que trabalhou na construção da capela. Começamos na igreja, dentro do alicerce, eu cheguei a trabalhar ali eu com um coordenador, com 18 homens por dia, o mínimo era 12 homens, né? Durante 2 anos nós trabalhamos nessa igreja, né? Era a média de 12 até 18 homens nós trabalhamos. Aquela madeira que está em cima da igreja, essas peças, tudo daquele tirado a machado. Aqui nessa minha mata mesmo, né? Tirado tudo a machado. Aí eu vim com 12 homens naquele dia, nós lavramos a madeira tudinho. Tudo na machada, não tinha motosserra naquele tempo, a coisa era difícil. Fizemos aquele tudinho, está lá a igreja todinha, graças a Deus, está bonitinha. Eu sou devoto de Nossa Senhora, que Nossa Senhora nós só temos uma mesmo, né? Mas eu sou devoto de Nossa Senhora há muitos anos, todo tempo. E essa festa hoje me traz uma grande recordação, até da minha esposa, que ela era a coordenadora disso tudinho, era minha esposa. Né? A inauguração da capela teve a presença do arcebispo de Manaus, na época, Dom João de Souza Lima. A foto data de 21 de novembro de 1970. Hoje, as missas são realizadas por um padre que vem de Manaus uma vez por mês ao distrito. Três irmãs, filhas de Santana, desenvolvem trabalhos de catequese e projetos sociais na comunidade. Na principal manifestação religiosa do distrito, o trabalho aumenta. Elas contam com a ajuda de moradores que precisam preparar tudo para o grande momento. A gente, uns 2, 3 meses antes, reúne as equipes, aí faz a programação religiosa e também a programação social do arraial. Aí nessa reunião se divide as equipes e as equipes também saem para pedir nas casas, tudo para que a coisa seja doada para o arraial e ter um rendimento maior. E cada arraial, a gente faz um benefício na igreja, com o dinheiro do arraial. Irmã Zuleide veio de Pernambuco há 11 anos. Ela é responsável por todas as celebrações que acontecem na capela, desde batismos até casamentos. A imagem original de Nossa Senhora Aparecida foi encontrada em 1917, na cidade de Guaratinguetá, interior de São Paulo.
Três pescadores encontraram no Rio Paraíba primeiro o corpo e depois a cabeça da pequena estátua de barro cozido. Aqui eu acho que o povo tem uma grande devoção, né, que é a padroeira, e durante a preparação a gente sempre faz reflexão, estuda um pouco, assiste o vídeo e um pouco também da história, que apesar de vir de São Paulo, mas é a padroeira daqui também. 12 de outubro é comemorado o Dia de Aparecida em todo o Brasil. Em Cacau Pereira não é diferente, igreja lotada. Primeiro, uma missa em ação de graça, celebrada pelo padre Francisco Sales, que veio de Manaus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Então vamos ficar de pé, com o coração cheio de fé e esperança. Vamos dizer a Deus em quem nós cremos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Terminada a missa, os fiéis começam a percorrer as ruas do pequeno distrito numa procissão que mostra toda a devoção e fé do povo. As paradas servem de reflexão durante a romaria. De barro, de nossa terra, da cor morena de nossa gente. Ela veio das águas. O acontecimento vale como uma mensagem muito importante de Deus. Cada um tem motivos próprios para estar aqui. Motivo como o de Graciele Sampaio, que não larga um instante a imagem de Aparecida. Ela explica o porquê de tanta devoção. Em primeiro lugar, por causa do meu sobrinho, que desapareceu mais ou menos uns 6 meses, num acidente de barco. Que a mãe dele, essa daqui, e ele. Ele estava com 2 meses de idade ainda. Faltava acho que uns 2 ou 3 dias para ele completar 2 meses. Você acha que pode encontrá-lo ainda? Acho que sim ainda. Os pais dele estão procurando ainda por essas cidades próximas que o acidente aconteceu. Graciele veio para pedir. Ainda há aqueles que vêm para agradecer, como Marlice Ribeiro, que paga a promessa que fez para a filha de 1 ano e meio. É, eu fiz a promessa que é para minha filha ser curada, né? Que ela tinha um tumor, parecia um tumor com 3 meses de vida nela. Aí eu pedi para ela, acho que ela curou minha filha, acho que foi isso. Ela tem certeza de que a santa curou o tumor que comprometia a fala da menina. Eu acho que uma criança como ela sofreu tanto, passou por tantas coisas, né? Eu acho que pra mim ela, não sei dizer o porquê que ela foi curada. Sei que a minha filha foi curada, entendeu? Acho que foi isso. Na volta à capela, muitos fogos saúdam os momentos que antecedem a coroação. Segundo os católicos, a coroação lembra o momento em que Nossa Senhora foi assunta ao céu de corpo e alma, coroada como Rainha dos Anjos e dos Homens, a Rainha do Céu. Um amor muito grande à Nossa Senhora, uma esperança, um povo que acredita nas promessas de Deus, nas palavras de Jesus, né? E Nossa Senhora tem sido essa mulher que tem intercedido muito por Deus, né? Por seus filhos, né? Então é uma experiência de fé, né, que cada um tem diante de Nossa Senhora, diante das circunstâncias, das realidades que o povo vive, de fome, de miséria, de desemprego, mas nada disso abala a fé desse povo. É uma fé viva, autêntica, verdadeira, e isso é bonito. À noite, a programação é animada. Depois de pagarem promessas e acenderem velas em devoção à santa, fiéis e moradores se rendem aos ritmos amazônicos, ao forró nordestino e ao axé music.
as crianças ganharam um cantinho especial na festa em que também se comemora o dia delas. Na realidade, essa festa já é uma tradição aqui na comunidade, né? Esse ano se juntou um grupo de pessoas daqui, são pessoas humildes, são pessoas simples, pessoas do povão mesmo, e procuraram a prefeitura para a gente dar uma dinâmica maior. A prefeitura sempre participou, mas esse ano eles me pediram para que a gente tivesse, assim, vamos dizer, uma atenção maior para esse festejo. E de forma que a prefeitura entrou, com o esforço do pessoal, está aí feita uma festa bonita, uma festa gostosa. O pessoal do Cacau Pereira é um povo muito animado. Eu costumo dizer que aqui é a República Independente do Cacau Pereira, porque Cacau Pereira realmente ele se supera, ele é um povo ordeiro, é um povo trabalhador. O povo de Cacau Pereira promete longos anos de romarias à padroeira do Brasil. Música.